Na batalha de combos estoque de Beyblade X de hoje, temos Hellsight 460T contra Night Shield 380N. Equilíbrio contra a defesa. Vamos ver como eles vão se sair no formato de pontuação de Beyblade X. Até 4 pontos. Vamos ver se o Hellsight continua. Isso foi um spin finish, tá? Os dois foram pra fora e primeiro abriu possibilidade de um over finish pro Hellsight, mas aí o Night Shield foi pra fora, parou de girar e o Hellsight voltou pro campo de batalha causando um reverse, anulando o over finish. Então é spin finish pro Hellsight. Então a zero. Night Shield começou com azar, hein? Vamos ver o que, que vai acontecer agora. Olha o Hellsight buscando aí investidas rápidas. Quase leva um extreme finish de vingança aí do Night Shield. Mas parece que ele vai desestabilizar com seus smashes. Night Shield tem mais resistência. É 1-1. Desci. Os smashes. Caramba, a altura que esse Night Shield voou não foi brincadeira. Tá muito instável agora. Os smashes do Hellsight fizeram diferença e ele marca seu segundo ponto. 2-1. Vamos ver se o Hellsight vai conseguir manter uma constância aqui com seus smashes. Não. 3-2. Night Shield vira o jogo e se marcar mais um é vitória. Vamos lá, Hellsight. Vamos ver se consegue. Ou o Night Shield vai aguentar os impactos. Over, mas foi uma só. Olha esse smash, o que que fez? Hellsight vira o jogo e marca 4-3, vencendo dessa forma de uma maneira muito bonita. Adorei essa batalha, espero que você também tenha curtido, cara. Não esquece de deixar um gostei e se inscrever no canal para não perder vídeo que publico por aqui todos os dias. Comenta aí o que é que você achou e a gente se vê numa próxima. Até lá.